Olá, pessoal! Tô mais 20 com vocês. E hoje vamos jogar Bob's World 2. Olá, pessoal! Vamos jogar mais uma vez aqui Bob's World 2. Estamos no nível 16. Tem muita fase pra gente fazer, né? É. Pra gente mostrar pra vocês e conhecermos também, que a gente nunca passou essas fases todas, né, filha? É. Agora, depois dessa aqui, a gente vai pra um peixinho do fundo do mar. Ui! Checkpoint. E olha só! Vamos subir aqui. Ai, meu Deus! Olha, uma passagem secreta. Gente, primeiro vamos pegar a estrela. Lá em cima, já vi que tem uma estrela. Toma! Não, primeiro vamos ver aquele bicho. Aquele bicho é muito... Aí, peguei. Poção. Opa, ela vai embora. Ai, ainda bem que ela não vai embora, né? É, se fosse aqui o lockbox, ela caía embaixo. Ui! Opa! Isso cai. As laranjas caem, hein? Cuidado. Tem que ser rápido. Opa! Para. Eita! Eu sobo de cima! Toma! Nossa, pegou o papagaio! Eu pensei que não era pra pegar ele. Que susto! A estrela tá lá embaixo. Eu tenho que acertar esse caracol. Não, no caracol não. Não é caracol, não. É um cogumelo, né? É. Na hora de pegar essas coisinhas. Aí, papagaio. Ai! O papagaio pega. Uhul! Aí! Legal essa fase, hein? Bem legal, bem divertido. Ei, 200! E um pouquinho difícil, né, filha? É. Ixi, pegamos só 100. Ixi, tá bom. 200 é melhor. Pegamos 580 pontos. Ah, lá embaixo. Será que a gente vai pro fundo do mar ou vai pra aquela mina? Vai pro fundo do lago. Não, é pra mina? É pra mina. É pra mina. Eu pensei que era o fundo do lago. E esse caranguejo tinha ficado no fundo do mar. Eita, e agora? Ah, tá. Que bom que você tinha essa... É o que que você joga? Uma pedrinha, é? É. Eu, por enquanto, eu tô grande, aí consigo quebrar. Tem um presente pra você. Ah, nossa, já avisou. Esse negócio cai, hein? Cuidado. Ó. É. Ai! Ai! Ai, meu Deus. Pá. Cheguei. Por enquanto, aquele bichinho nem viu eu. Agora viu. Ai, nossa. Pensei que a aranha ia pegar. Aí. Nossa, essa fase tá bacana, viu? Okay. Tá bem legal mesmo. Foi quanto? 200? 200. Mesma coisa do outro. 500, 200. Ah, minha casa! Que ele ia cair, gente. Nossa. Quém. O que temos aqui? Nada? Tá bom. Olha a poção. A poção! Ai, foi embora. Ah, que pena. Não, ela te leva até lá. Não precisa pular, que ele não vai, esse daí não cai. Esse daí ele leva até o outro lado. Ok, essa poção tá de brincadeira, gente. Pode ser. Não! Ah. É difícil pegar essa poção, hein? A caverna.
Oi! Eita! Nossa! Ok. Essa poção... Ela vai cair aí. Fica bem na pontinha aí. Fica na pontinha. Não, aí, eu aí. Não consigo subir. Aí, aí, espera. Aí. Consegui. Prontinho. Ah, não. Onde eu sobo? Eu sobo pra cima ou sobo pra baixo? Melhor subir pra cima, né? É. Como é que sobe pra baixo? E agora, gente? Vê se você consegue subir na parte de cima. Ah, peraí. Ai, nossa. É difícil subir ali em cima, gente. E se pular naquele negócio, acho que ele cai, né? É, nível 8 falhou. 18. Nossa. 18 falhou. Essa empacou, hein, gente? Ai! Difícil. Chegou perdendo logo de cara. Ah, você aperta e espera no cantinho aí. Isso. Isso. Pronto. Chegamos na caverna de novo. Ok, vamos... Cuidado. Pega esses bichinhos logo pra não ter risco, né? Isso. E agora? Ai. Ai. Aí. Eita. Não dá pra subir. Ah, então pisa embaixo mesmo. Tem que subir lá embaixo. É. Nossa, aí daí você quebra os outros. Tomara que isso aí não caia nos espinhos, né? Nível 18 falhou. Ui. Ok, fica na pontinha. Ele vai cair nesse lado. Essa parte aí já decorou, hein? Já. Só joga esse negócio nesses bichinhos aí, ó. Isso. Opa! É, quebra só o suficiente pra você pular. Pular nesse outro. Aí. Ah, dois pulos, gente, olha. Eu acho que já deu, hein? Já pula no laranjinha. Ui! Ai, mas eu pensava que o pulo ia funcionar. Não funciona, mas tem que pular no laranjinha. Pra dar certo. Nossa, empacamos mesmo, hein, gente? E a fase não é difícil, a gente tá se atrapalhando. É isso mesmo. E respira, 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 que não tá indo, não tá dando. Aí, foi. Ok. Já pula no laranjinha pra ver se dá. Tá bom. Isso aí. Não. Ah, tudo bem. Ah, mas é estrelou, né, pai? Era pra você ter ficado em cima, pra você ir quebrando, entendeu? Será que aquele laranja não cai? Cai não. Cuidado, cuidado. Vai com calma. Agora vai embora, vai embora, vai embora. Que essa fase já deu o que tinha que dar. Escudo, ó. Virou super que bom. Herói. Que bom, escudo. Opa. Que tiver alguma coisa ali. Cuidado. Eu já sei que não pode encostar aqui. Ufa. Ai. Vai que tem um bicho aqui, gente. Eita, tem que pular em cima. Ok, pelo menos isso não cai. Eu ia cair. Respira, respira. Ai. O fogo. Um fogo na água, gente. Pronto, acaba a fase. Que essa fase, nossa, essa fase foi muito difícil. Nossa. 500. Para onde? É bom. É legal, hein? O personagem da menininha ali é mais melhor. Bonequinha. Temos aqui. Olha só que temos
E um caracol careca. Isso é uma tartaruga. É um peixe que é sorria. Tem que jogar a pedrinha nele, senão ele te pega. Tá. Aí. Aí. Ok. Pegamos o checkpoint. Ah! Opa! A pedra! A pedra! Toma! Nossa, ainda bem que só com um ele cai, hein? Já pensou? É. Vê se tem uma poção aí. Se tiver, tem, né? Não, caímos e perdemos a poção. Mas uma outra fase com certeza vai ter. Conseguimos passar a fase, né? Pelo menos... Não foi tão ruim, né? É. O gorila acertou uma pedrada, não foi? É, uma pedrada. Agora tomara que tenha uma poção aqui. Nossa. Já caiu. Agora essas coisas não estão caindo mais. Que bom. Fico feliz. Então, fica na pontinha. Tem que ficar na pontinha. Que difícil pegar a poção. Ui. Difícil pegar a poção. Só tem uma poção em cada fase, né? É, cada fase. Que agora tem um caracol com espinho ali em cima. Nossa. Como dinossauro, né? Toma. Era pra ter mais poções, né? É. Ah, eu vou lá em cima. Você tem alguma pedrinha? Eita, não pode pular em cima dele. Não. Nível 20 falhou. Nível 20 falhou. Ó, não pode pular em cima dessa tartaruguinha, viu? Uh-huh. Ela tem espinhos. Eu tenho que pegar bastante moedinha pra comprar as bombinhas. Ó, fica na ponta do mesmo jeito. Ó, quando a poção vem, ó, fica aí na ponta. No mesmo jeito na água, pai. Se então você tem que ser rápida. Pulou e já pula em cima da pedra. Pra conseguir pegar ela. Passa direto. Sem pegar bichinho. Ah, não! Você Meu pulou Deus. Antes. Que difícil. Isso aí eu tô pegando sempre e não tá funcionando. Porque não temos vidas. Lembra-se que não pode pular nela, tem que jogar a pedra. Lá em cima tem um bichinho. Então fica. Espera ele voltar. As fases estão começando a ficar mais difícil, né? 500! Não! Nossa, tiramos o máximo agora, hein? É o máximo! Muitas moedas! Moedas! Ui! Já comecei caindo, gente! Quase caindo! Opa! Tô querendo fazer isso, né? Aí. Acertei. E outros bichinhos ali. Tão querendo. Já vi que tem uma bombinha. Por favor.
favor. Eu quero... Elefanta carnívora. Vou embora. Tomara que aqui dê uma poção. Tem uma elefanta carnívora. Nossa. Parece Nossa. Essa planta, parece do zombie. Zombie restos, restos plantas. Toma. Toma caracol pra você também. Tem que... Caracol não, uma tartaruga. Uma tartaruga careca. Nossa. Ó, tá vendo o caradinho tá caindo. Eu nem vi, gente. Opa, vi uma coisa ali. Essa caixinha tem um monte de moeda. Lembra, você não pode pular nela. Tá. Doi. Aí, mais uma fase concluída. Quinhentos de volta. 200. 300 moedas. 300 moedas. E agora é o nível 22. Nível 22. Meu Deus. E o bicho tava ali. Tava andando ali. Vai, hein? Por um fio. Será que tem uma poção ali embaixo? Ai! Será que acertou ali o lixo? Acertou. De baixo. Poção, nossa, agora não escapa. Finalmente! Ali, gente. Mas agora tem que usar o seu coisa. Ai. É o gorila. Ai. Tá. Ô, sua belinha. Só? Você pegou ela? Peguei. Toma. É o gorila jogando. Ele não me acerta. Não é. Você mas acabou de acertar. Mas agora sim. Você tirou minha poção de mim? Agora eu vou pegar você. Será que aí tem uma planta também? Tem, tá. Né? Com certeza tem. Nossa, olha os bichos se batendo. Tá. Olha, aqui tá escrito. Quanta moeda. Isso nem deu. E agora? Tá escrito um 2 ou alguma coisa. Aí, nossa, pensei que a gente ia perder essa. 500! Novo. 300! Tá bom demais. Temos bastante moedas. É. Vem, poçãozinha! Aí, já perdeu ela. Tá! Vocês pegaram a minha poção! Agora vocês não pegam de mim. Agora. Acertei o gorila. Ele tava bem aqui. Já acertou sem querer, não foi? É. Ui. Nossa. Ah, tava subindo aquela coisa. Que é isso? Caracol pegou. Caracol pegou. Caracol não. Cogumelo, né? 300. Nível 23 falhou. 23 falhou. Vem, poçãozinha, vem. Toma, agora você não pega a minha poção. Tchau, vem embora. E você também. O gorila. Tá. Aí.
Ele nem viu que eu tava acertando ele. Opa, tava subindo. O passarinho. Aí. O negócio atrapalha, né? Tau. Nossa. Que boa pontaria, hein? É. Ó, isso daí não pode pular. Agora tá aparecendo esses bichinhos, gente. Não sei por quê. Moedazinha por cima. Olha lá o gorila. Tem mais um gorila aí. Ah, eu não consigo comprar ainda agora. Certo. Toma. Toma. Volta aqui, gorila. Epa, não acerta não. Consegui comprar, gente. Desce aqui. Acho que aqui é boa. Aê. Agora você tem que acertar esse bichinho. Tá. Cuidado. Eita, ai! Eita. Que cuidado, susto. Cuidado. Nossa, bem no final. Eu tava guardando a bandeira. É, a bandeira. 500. 200. Acho que é 200. 100. Eu quero... Será que dá pra comprar já aquela menininha na loja? Eu acredito que não. Ela é muito cara. Vamos à última, depois a gente dá uma olhada, tá? Tá. A estrela lá em cima. Que susto, bichinho, hein? Que susto. Ah. Não! Eita, pulou na frente dele. Na frente dele. Eles são bonitinhos, mas ataca. O gorila não. O gorila joga uma pedrona enorme. É. Será que ele vai estar aqui na fase? Opa! Aqui não tem nenhuma poção. Que eu acho que é pra frente. Ok. Falhou. Lembra que esses palitinhos, eles não caem. Eles vão levar você até a próxima, o próximo nível, tá? Tá. Ok, já sabemos ali não tem nada. Só ali que lá em cima tem uma estrela. Importante. Muito importante. Ui! Eita. Nossa. E volta. Vamos com calma agora. Bomba. Boa. Muita bomba. Que bom. Seguimos 5 bombas. Cadê aqueles bichinhos? Acho que aí não tem nada, não tem? Não. Consegui na bomba, pelo menos. Mas a poção é mais importante. Vai por cima? Por cima não é melhor, não? Não. Ai, que susto. Ai! Ah, não acredito. Ah,
tava indo de boa. Tava, mas você foi inventar de pular. Pegar aquelas coisas, ué. Vamos fazer a última pra ver. A última tentativa de hoje pro vídeo não ficar muito grande. Sim. Meu Deus, o que está acontecendo com a Julie hoje, hein, gente? Vamos fazer mais uma tentativa? Mais uma. Ou agora eu vou por baixo. Vamos lá. Presente. Aí. Aqui. Não, o palitinho te leva. Lembra que você vai em cima dele, ele te leva até o outro palitinho. Isso. Ok, com calma. Acho que eu vou por cima agora. Será que tá outra lá pra cima? Tinha! Ah! Eu sabia que ia acontecer isso. Era pra você ter jogado ele. Falhou. Era pra você ter jogado a pedrinha nele antes. É, mas eu não acertei. É, vamos de novo. A última vez, pra ver. De hoje, né? Depois a gente continua jogando, que tem muita fase pra gente passar, gente. Muita fase mesmo. A última. Ah, tá com a estrela. Oh, espera, eu vou por cima agora. Aquele bichinho vai pra cá. Cadê ele? Vamos. Tava chegando, mas eu não esperei. Bomba. Dá um pulinho, né? Aí. Agora ficou tranquilo. Passamos! E aquele bichinho encalou. Nossa, ainda bem que não te pegou. Bom, gente, legal. Tá bem legal o vídeo de hoje. Já ficou meio difícil, né? É. Ficou já tá ficando meio difícil. Temos muitas fases para passar nesse jogo. Nossa, é muito lindo. Dá uma passadinha até o final. Olha só. Tem a parte da água. Nossa, meu Deus. É muito. E é muita fase mesmo. Então vamos jogando aos poucos para ir desbloqueando e mostrando para vocês. Tá bom, galerinha? Então, gente, foi esse vídeo para todos. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.